de lama. Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de piche. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche. Eu falo que eu sou, por um lado, pessoa, do outro lado, profissional. No profissional, especialista em cirurgia plástica há mais de 15 anos, do professor Pitangui, com muitas especializações, e hoje os pacientes nos deram referência, graças a Deus, em cirurgia do contorno corporal. Lipo de alta definição, com tecnologias e implante de mama. Qual é a expertise, qual é a experiência daquele profissional que vai fazer essa cirurgia? E a equipe que trabalha com ele? Porque nós somos o maestro de um grande time. Então nós realizamos aquela cirurgia mami makeover, que é lipo, abdominoplastia e mama no mesmo tempo cirúrgico, dentro de uns pilares que é a segurança, mas com muito detalhe e perfeccionismo, nós precisamos de uma grande equipe. O segundo tripé é qual é a tecnologia que nós utilizamos. Nós estamos de posse de uma tecnologia chamada Laser One Step. É o mais moderno do mercado, em contradição com a tecnologia usual. Agora, o último é o contato pessoal. De verdade, é o que mais importa no relacionamento médico-paciente. É um relacionamento de cumplicidade, de paixão, de amor ao que faz. Quando a gente opera vocês, pacientes, como se fosse a nossa família, e assim serão, a gente consegue um melhor resultado e mais felicidade, autoestima e satisfação. Este é o maior diferencial do Dr. Zé Cabral. Estamos em Manaus, Amazonas. Uma oportunidade que vocês têm é lapidar. O que a gente fala que é lapidar? Lapidar é fazer plástica com alma. De verdade, a gente consegue referência nacional aqui nessa nossa cidade linda, maravilhosa. Existe a possibilidade de lapidar, fazer a cirurgia com uma equipe de referência nacional que vocês nos deram gratidão e graças a Deus, e ao mesmo tempo ficar hospedado na nossa casa. Mas como assim, doutor, na sua casa? Sim. Aqui é a clínica que vocês têm a oportunidade de conhecer. Nós temos um apartamento funcional. E você que é do exterior ou de outros estados tem a oportunidade de ficar aqui, hospedado junto conosco. Você imagina, pela manhã, eu tocar a campainha e ir visitar pessoalmente todos os dias na sua recuperação? Este é o Lapidar. Acompanhe nosso Instagram, que vai estar aqui embaixo. Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de piche. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche. Muito bem, gente. Estamos chegando em mais um episódio do programa Deixou. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência de vocês, para você conectado com o Natanzinho na internet, em todas as nossas redes sociais, interagindo comigo. Eu acho muito legal, gente. Cada mensagem aqui, o Natan está assistindo aqui do Acre, do Mamapá, de Boa Vista. Eu acho muito legal isso e também de outros lugares através do Facebook e do YouTube. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa. E hoje a gente vai ter música, a gente vai ter muita coisa bacana no programa, mas isso revela os nossos convidados daqui a pouco, depois da vinheta. Se liga aí.
Bem, gente, ela tem mais de 35 mil seguidores em todas as redes sociais, mais um monte. Ela é formada e pós-graduada em comércio exterior, fala 8 idiomas. Karen Mabel. Mano, tudo bom? Você tá boa? Dá um brinde aqui pra você. Vou brindar você, que é uma moça linda, maravilhosa. Tô muito feliz de estar aqui, consegui, viu? Consegui te trazer aqui porque o Isaac e o Oyama não deixam você, são todos ciumentos. Todos. É uma negociação gigantesca. Era pra ter vindo na primeira temporada, tá vindo na quarta. Um absurdo, né? Um absurdo isso. Tu tá boa? Eu tô ótima, e você? Como é que é? Você se formou em logística? Eu não tinha ideia disso. Menino, ai, mano, tu acreditas? Foi um desvio que aconteceu na minha vida muito tempo atrás. Eu saí da faculdade, eu tinha que ganhar dinheiro, né? Então, eu na verdade, comecei a trabalhar com logística. E aí, a minha formação é toda baseada nisso, porque eu era do distrito, certo, né? Então, grande defensora aqui do PIN, porque trabalhei lá 15 anos, em várias empresas multinacionais, e a minha área era comércio exterior, que é muito dinâmica, e eu super gosto, né? Só que já faz um tempo que eu larguei pra trabalhar com rede social... Comunicação. E como é que foi teu primeiro convite na Rede Amazônica? Menino... Ou foi em outra emissora? Não, foi na Rede Amazônica. É. Na verdade, eu dei várias entrevistas, mas convite para participar efetivamente de alguma coisa foi na Rede Amazônica. Certo. Porque eu estava na internet, já estava fazendo um sucesso ali aqui na cidade. Uhum. E aí, eu criei um quadro chamado Babado News, que era um quadro jornalístico. E era todo domingo, fazia no meu IGTV. IGTV, certo. Aí eu fazia assim um resumo das notícias principais da semana. E fazia um jornalzinho com a minha opinião, daquele meu jeitão, né? Legal. Bem simpático. E aí, o Paneiro, nessa época, tava criando um quadro chamado Paneiro News. Certo. Então, eles acharam que eu ia casar perfeitamente com aquele projeto. E aí, me chamaram, fiz um piloto, foi todo um processo, né, de seleção. Que aqui é passei, assim. Passei, fui aprovada. E aí, entrei na equipe. Já tô aí na quarta temporada. Na quarta temporada. Eles liberaram agora. Você vem aqui. E é sempre algo diferente que você está fazendo na televisão, né? Nunca é a mesma coisa, né? Nunca é a Quando mesma eu vou ver coisa. Você já está com cabelo diferente, já tem, né? Outro, lembro que uma vez você fez um roteiro, assim, muito legal. Você estava toda vestida de um vestido longo e eu passei no meio do estúdio. Gente, o que está acontecendo aqui? Tava, era do Oscar. Era do Oscar, eu pronto. Fiz um do Oscar, eu estava lindíssima, parecia que eu estava no Oscar. É, eu vi. A gente capricha, né? A gente tenta dar o nosso toque, assim, nas coisas. É que as pessoas veem na televisão, veem nas redes sociais, mas dá trabalho fazer dá, tudo gente, isso, nossa, né? Dá muito trabalho. Eu estava conversando sobre isso ontem, coincidentemente, que as pessoas veem a gente na televisão muito rapidamente até. Tipo, o meu quadro tem o quê? 5 minutos? 5 minutos. Mas, cara, é um tempo gigante pra televisão, pra né? A gente sabe disso. E a produção, às vezes eu gravo 2 dias pra poder gerar aqueles 5 minutos. Então, assim, é um trabalho muito grande de toda a equipe, né? Produção, tem cinegrafista, tem eu, tem outras pessoas envolvidas, é muita gente pra sair aquele resultado ali, mas a gente faz com muito carinho. E você mesmo faz sua maquiagem? Tudo eu faço maquiagem porque eu não preciso de muita coisa, né, Natan? Já sou já bonita naturalmente. Mas assim, eu mesma faço minha maquiagem. Quando eu preciso de alguma coisa diferenciada, aí eu vou com a maquiadora lá da TV ou então em outra maquiadora. Ah, que legal. É difícil ser influenciadora em Manaus, uma digital influencer? Não? Depende do ponto de vista. É. Eu acho que não é um trabalho difícil a partir do momento que você se dedica e começa a realmente criar um conteúdo bacana, diferenciado, com criatividade, com consistência, que é algo que ultimamente eu não tenho conseguido fazer. Mas eu acho que, por outro lado, na parte profissional do negócio, ainda a gente enfrenta muitas dificuldades. Eu acho que das pessoas compreenderem que, de fato, aquilo é um trabalho, é uma profissão, né? Então, é muito delicado. Tem uma linha muito tênue aí. E qual foi o maior desafio para ser influencer aqui em Manaus, quando você aceitou fazer esse tipo de trabalho na internet? Eu acho que o maior desafio é a cobrança que eu mesma gero em cima de mim, de fazer sempre um conteúdo melhor, de estar tentando buscar assunto, de estar tentando buscar conteúdo mesmo, criar alguma coisa diferenciada, levar informação para as pessoas, porque na minha visão, pelo menos para mim, o meu trabalho de influenciadora não é só dar uma dica legal. Eu preciso falar sobre coisas que são pertinentes. Certo. Né? Que são interessantes para a sociedade, para quem me acompanha. Então, eu busco... Não é pagou, levou, né? Não, não é, você porque tem que... não tem Se isso, for um né? produto, você tem que experimentar primeiro? Tenho. Eu tenho que experimentar, conhecer. Isso? Faço. O restaurante que eu fecho, por exemplo, eu já comi, com certeza, eu vou experimentar. Certo. Porque se eu não gostar, se eu não tiver condições... Cara, eu não vou vender aquilo. Eu não tenho como enganar as pessoas. A minha cara não deixa.
Geminiano sabe disso, não... A nossa cara não engana. Não, não engana. Então eu prefiro não fazer. Porque não vai ser verdadeiro, né? Não vai ser verdadeiro, eu não vou me sentir bem. E tem que passar essa verdade na vida. Eu acho que o fundamental é isso. Eu acho que as pessoas me seguem por isso. E a nossa conexão é tão legal porque o Isaac juntou Natan e Karen no Descontudo da Exatamente, última temporada. Exatamente, acertou demais Bora nessa ver. Combinação. Bora? Bora, se liguei. Ah, e tem novidade nessa temporada do Descontudo, né, Karen? Tem mesmo. Eu chego no Descontudo e já trago dicas que você não pode perder. Nas compras presenciais, é importante que os consumidores estejam bastante atentos na política de troca individual de cada loja. Se liga aí, Maninho. Essa é a hora do comentário. Tem mesmo. Começa agora. O que é louco de... Obrigado, Rodrigo. O Rodrigo tá coisando, ele mete o dedo de um lado, às vezes meteu. O Rodrigo que a gente chama de Gabriel, às vezes, lá, né? Eu já chamei de Gabriel, não sei. Acontece, essa junção foi legal, eu nunca tinha gravado nada com você. Verdade. E a gente já começou fazendo esse trabalho e tudo mais e tal. E milhares de pessoas assistiram a gente em horário nobre, depois do Jornal Hoje. E as mensagens é uma loucura, né? Tô te vendo e manda print. Nossa. Até hoje é assim com você? Sim, cara, muita gente me viu no Descontudo. Eu lembro que eu postei a chamadinha no Twitter, que é uma rede social bem forte aqui. E a galera curtiu demais. Quando foram acompanhar o programa, quando foi ao ar mesmo, o pessoal tava super vibrando, assim. Eu recebi muitas mensagens, Legal. Né? Falei, ai, gente, realmente nasci pra brilhar. Mas eu amei fazer esse trabalho. Porque é uma coisa muito bacana, assim. Eu conheci gente nova, é uma coisa que eu gosto, acho que você também. Então, estar num ambiente diferente, sabe? Ter essa dinâmica, eu gosto disso, me movimenta. E te dá esse gás diariamente para fazer algo com novo certeza, e tudo mais, né? Com certeza. E o que é legal de poder fazer externo, a gente tá aqui dentro do estúdio com um núcleo de pessoas seletas e tudo mais, mas quando a gente sai, vai pra rua, é outra vibe, né? É outra tá vibe. Tá todo mundo te olhando, ou você se concentra, ou você cumprimenta as pessoas, como é que lida com isso? É complicado. Olha, eu tento me concentrar muito e às vezes passa até a impressão que a gente é metido ou tá... Sei lá, ou tá com cara feia, mas não é, gente. A gente tá concentrado, porque tem um texto aqui rodando na minha cabeça. E mesmo assim, eu não decoro direito, às vezes. Já ia perguntar, você é difícil de decorar texto? Ah, eu tenho dificuldade um pouquinho, assim. Eu normalmente, por exemplo, pro Paneiro News, eu faço meu roteiro. Ah, então, você mesmo? Eu mesmo escrevo. Isaac deixa? Ele manda. Ah. Ele não só deixa, como ele manda. Que bom! Mas assim, a gente fecha o assunto e eu faço o roteiro, que é uma coisa que eu descobri que Legal. Eu amo fazer também. E aí... Como eu tô fazendo roteiro, eu já tenho tudo na minha cabeça, é mais fácil. Eu falo, eu escrevo muito o meu roteiro da forma como eu falo. Que é o meu jeito, é a forma como eu vou me expor ali na televisão, entendeu? Sem palavras então, muito difíceis. Sem palavras muito difíceis, eu falo como a gente fala aqui. Certo. Né? No normal mesmo, do dia a dia. Mas quando o roteiro vem pra mim por outra pessoa, aí eu tenho que parar, dar uma lida e às vezes é complicado eu firmar. Eu tenho uma dificuldadezinha, então... E você chega a mudar alguma palavra, alguma coisa? Às vezes sim. Mas com jeitinho, pra com mim, produtor pra ali... eu fazer, falar do jeito que eu falo mesmo. É. Eu faço alteração, mas, claro, com autorização de quem Digo, fez. Maninho, posso ajeitar isso aqui? Porque não combina comigo. Eu falo. Eu faço essa linha eu também. Eu faço essa autorização. Mas eu acho que é importante, né? Por conta da fala e tudo, sim. Né? Senão não vai vender, não vai ser original. E eu sou muito manauara, eu sou muito amazonense. Uhum. Eu falo que mas nem você a é gente amazonense. Fala. Sou daqui. E eu falo que nem a gente daqui, né? E, assim, às vezes o roteiro tá com um palavreado muito certinho e tal, e aí eu mudo e dou meu jeitinho. Mas você é uma amazonense real mesmo, de comer pirarucu, pacu, aracu? Mano, tu me respeita, tu tá pensando que eu sou lesa? Bodó? Eu como tudo, mano. Tu sabe descoisar um bodó? Descoisar, não? Descoisar o bodó. Descoisar um bodó? Olha, bodó é um peixe, assim, que é uma exceção. Eu já comi. Mas eu tenho uma certa dificuldade de lidar com aquela coisa ali da casca. Não vou mentir. Uhum. Mas eu amo peixe, eu amo comida regional. Acho que a melhor comida do mundo é a nossa. Quando você viaja, o que mais você sente falta de Manaus? Eu sinto falta de peixe. Peixe. E eu sinto falta de arroz e feijão. Da combinação arroz e feijão. Porque, tipo, outros países, isso é difícil de você encontrar, né? Tu não é da farinha, não? Sou da farinha, nossa. Mano. Mas aí a gente, né? Pra fazer... Aí eu tenho que realmente... Mas eu sinto muita falta de arroz e feijão. Quando você viaja? Quando eu viajo. Tá... Muita mesmo. E já te convidaram também pra cantar? Pra fazer mas alguma como coisa assim? Se eu canto um mal número, que só? Né? Um número, algo do tipo. Tá? Porque você tem o maior estilo de cantora. Tu acha? Do Cyndi Lauper, de Lady Madonna, Gaga, Madonna. De Lady Gaga, é porque mais, a gente é tudo bonito. Mas, a primeira vez que eu vi você, eu fiquei na dúvida se você era cantora, se você era atriz, se você era apresentadora. Natan, tu tá brincando comigo, né? A primeira vez que eu vi você, sim, eu não sabia. Eu tava, te vi dentro da televisão e eu não te conhecia. Olha, eu faço... Aí eu olhei o que ela faz, gente. É, eu apresento, né? Agora, aí, agora assim, tá definido, agora. Mas assim, cantar é um negócio que se eu cantar vai ser em karaokê e não esperem muito de mim. Não, agora tem uma plataforma que tá liberando todas as músicas pra
para você cantar, inclusive com nota. Ah, é verdade, então, mesmo, eu fiquei sabendo disso. É uma novidade, então. Meus vizinhos que lutem. Se prepara. Mas você curte fazer? Eu adoro cantar, pra mim, mas sem condições de cantar pra alguém. E você é casada, tem filhos? Não sou casada, não tenho filhos, não é uma coisa que eu... Atenção, um recadinho do amor do Natan. Você pode mandar um direct agora? Pode, pode mesmo, não vou mentir não, mas filho não tá nos meus planos mesmo. Não é não uma coisa que eu quero, não. Você não quer ter filho? Não pra quero. Sempre, você já decidiu isso? Já decidi. É. Já tem um tempinho que eu tomei essa decisão. Mas porque foi na tua cabeça, eu não quero passar por isso, por aquilo. Então, eu não quero passar por várias coisas e não quero que essa nova pessoa passe também. Entendo. Então, assim, mas é uma opção muito íntima, certo, de cada uma, certo, né? E eu acho que a gente Mas casar? Não, casar é de boa. Se tiver que casar, alguém quiser mandar o currículo, né? Tendo no dinheiro, direct. Pode mandar, que Mandem a gente tá selecionando. Já... Você viu aquela menina aqui de Manaus que encontrou um americano, ele veio aqui? Vi, cara. História legal, né? Muito legal. Eu queria encontrar um gringo. Algum assim? Mas você nunca foi num Tinder da vida? Atenção, peraí, deixa eu ver aqui se não tem um Tinder. Estamos entrando numa seara aí que tá complicada. Ai, não, roteiro. Eu tô brincando. Pode não perguntar. Tá no roteiro. Não, agora tá, né, mano? É, tá. Peraí, eu tô te procurando no Tinder, nesses aplicativos aqui. Eu botei uma outra foto. Mas você já entrou em algum aplicativo assim? Ah, eu já entrei, né? Mas você saiu, não curtiu? Então, eu não tenho muita paciência pra desenrolar uma conversa ali. Eu sou mais de conversar, tipo, sentar com a pessoa, conversar. Eu acho massa essa interação, mas eu ali no digital... Essa questão de... Pra esse tipo de coisa é complicado pra mim, entendeu? De encontrar alguém numa rede social. É porque a pessoa escreve o que quer, né? Eu também, né? A pessoa vai pensar, nossa, é a Gal Gadot, é a Mulher Maravilha. Então, e sou eu, né? Entendi. Então, você quer a linha da taça do vinho, uma massinha, um lugar, conversar... É sempre, me leva pra jantar. Tá mais fácil, gente. Por favor. Uma dica aí, super importante. Tô sugando essas informações e ela tá ficando vermelha. Exatamente pra saber qual é a da Geminiana. Karen Mabel. Karen Biscoito. Não pode falar esse nome. Ah, não, é? Droga. Esse tempo todo fazendo merchan. Até teu nome. Tem um amigo que chama Lorenzetti. Diz, Natan não é o chuveiro. É uma confusão e tal. Eu tenho uns amigos que me chamam de biscoito. Mas você deixa? Normal? Deixo de boa. Eu sou bem de boa. Ah, tá. Que não é o último do pacote. Não, né? Eu nunca vou ser a última do pacote. É ela, gente. Karen Mabel. E assim, o que você tá pretendendo fazer? Você tá na televisão? Você tá fazendo suas coisas? Mas tem algum outro projeto que tá na tua cabeça? Sim. Tem, eu posso falar? Pode, lógico. Eu tenho vários projetos aí na parte mesmo de criação de conteúdo pra internet, né? De influência digital. Eu tenho Eu tô com uma equipe nova. Que a gente tá trabalhando aí umas estratégias pra eu conseguir... absorver outras demandas. Vou começar a vender você. É, exatamente. Você percebeu que precisava ter essa necessidade de ter um staff? Sim. Você não estava conseguindo fazer tudo só? É, a questão é a seguinte. Eu tenho muita dificuldade de me vender e eu acho que muita gente também tem essa dificuldade. E às vezes você como... Por exemplo, a minha empresa sou eu, né? Assim como você. Certo. Né? E aí, para vender esse produto, é complicado pro produto. Entendo, entendeu? Claro, então, claro. Eu acho que eu tinha que ter esse suporte para poder alguém conseguir falar por mim. Quer dizer que agora, para te contratar agora, vamos poder ligar para o número que a gente vai deixar aqui no vídeo? Vai ligar para o número que eu vou deixar no vídeo, okay. Tá, gente? Para mexer, para essas coisas. Não pode ser luva de pedreiro, tadinho, né? Não, aí... Não, aí. Tem que ler bem o contrato, né? Por favor. Leia o contrato. Eu leio, tá? Eu quero avisar a equipe que eu leio, tá? Tudo, né, amiga? Tudo, mas tem que ler, mas né? Mas a gente tá fazendo esse comentário, brincando, mas a gente percebe como menino humilde. Não super conseguiu cara. Se não conseguiu ter esse discernimento, né? Essa malícia, né? Malícia que o cara teve, né? Eu só lamento... Na verdade, ele é muito inocente, a gente percebe claramente. Eu só lamento muito pela pessoa que tenta enganar uma pessoa assim, sabe? Sacanagem. Se aproveitar sabidão, da inocência. Como a gente fala aqui, né? Mano? Isso é tão feio, cara. Eu acho, assim, horrível. Você passar... Como é que tu dorme passando alguém pra trás, sabendo que é a pessoa que tá precisando e tu tá ali se aproveitando dela? E podia estar ganhando muito. Mais ainda, e né? Os dois, né? É isso. Então vamos vender bem a Karen, tá? Por favor, eu vim aqui pra isso. Então já podem te chamar aí. Podem me chamar. Tô disponível pra fazer vários serviços. E tem essa questão ética também, né? De um por produto, um por... Eu sempre adotei isso na minha vida, eu não sei como é que isso é, mas... por exemplo, eu tenho uma parceria com uma empresa de óticos que está comigo há 20 anos. Eles deixaram de me pagar por 15 anos, mas eu não consigo fazer nada para outra empresa do segmento. É exatamente assim, por conta de eu ter
marcado muitos anos naquele lugar. Mas continuo sendo meus parceiros até hoje. E eu acho isso legal. Como é que você é com seus parceiros? Eu sou assim, sabia? Eu tenho um apego. É, assim, como o meu assunto principal é gastronomia, é uma coisa que eu consigo trabalhar vários lugares. Vários lugares, porque não certo, tem esse certo, problema. Certo, mas eu até estava explicando para uma pessoa conhecida minha que dependendo do segmento, eu realmente fixo com alguém. Porque, por exemplo, cabeleireiro. Né? Eu tenho uma cabeleireira há anos, eu só vou com ela. Como é que eu vou divulgar um monte, gente? Não faz o menor sentido. E as pessoas que me conhecem sabem que eu tenho essa profissional, entendeu? Então, acho que tem coisas que a gente tem que ter cuidado, porque senão tu passa por mentirosa, ou então tá pagando, por isso tá falando. Pagou, tá aí. Aí cai naquela questão da pessoa não te levar a sério, não achar que você é ético, enfim. Eu acho que dependendo do segmento, você fixa com alguém ou você consegue explorar vários clientes ao mesmo tempo, que aí não tem problema. Supermercado, tudo compra em um só. Né? Loja de roupa, tu também não compra em uma só. Mas tem outras coisas que você só faz num lugar. Fantástico. Ela, contratem, leva ela pra qualquer lugar do Brasil. Por favor, gente. Ou fora também, não tem problema. Karen Mabel. E os namorados também podem mandar aí direct, que ela aceita. Manda, o Nathan vai fazer uma triagem, né? Aí ele vai me passar. Tem que falar no mínimo 5 idiomas, favor, ter 5 né, NBA, essas coisas AA e tudo aí, não sei lá o quê, pode ter. É importante ser inteligente pra gente ter o que conversar, né? Beleza, nem é tudo e assim. E a próxima vez que a gente vê, a gente vai fazer esse quadro aqui, Namorando com o Cara e o Mano. Mano, eu quero fazer que nem a Anitta, né? Vou beijar o cara aqui no palco. Bora, a gente vai selecionar 5 aí, vamos fazer. Faz uma fila aqui. Obrigado, cara, e seja bem-vindo, o programa é seu. Beijo, tamo junto, tá bom? Beijo, tamo junto. É isso aí, gente. Daqui a pouquinho eu tô de volta com mais The Show. Isso aí, meu amigo. É pé de picho ou pé de lama? Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de picho. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche! Bem-vindos a 50 anos no mercado, habilitando o nosso povo manauara. Passamos agora pelo Mar Reforma. A pandemia não veio para parar a autoescola nenhuma, pelo contrário. A gente tem uma revolucionada no mercado, trazendo a melhor solução para você. Toda estruturada e linda para poder receber você. Você só não vai se habilitar se você não quiser. Pensou em se habilitar a autoescola nenhuma, viu? E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche! Estamos com os melhores produtos do mercado nacional e internacional. Além de oferecer todos os serviços que o seu carro precisa. Funilaria, pintura, estética automotiva, higienização, insulfio e vitrificação, entre outros. Então não perde tempo. Além da garantia que só a SAP dá 6 anos de garantia, também estamos fazendo uma condição totalmente especial para você. Fez o orçamento do seu carro, você pode parcelar até em 12 vezes sem juros. Então não perde tempo. Além de ter a qualidade e a segurança, você pode chegar e parcelar até em 12 vezes sem juros. Vem para a SAP, vem com a gente! Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de piche. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios.
Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche! Olha só, para você ligado aqui, esse é o nosso The Show. Obrigado pelo carinho, pela audiência de vocês. A gente não para aqui, sempre com os melhores, lógico, né? E eu tenho o prazer agora de conversar aqui com o Joás Gadelha, é isso? É isso. Tudo bem, Joás? Tudo ótimo. Joás. Joás. Sua mãe, esse é um nome bíblico? É o nome bíblico, né? É. No Antigo Testamento, Joás era um rei. Então, tô com um rei aqui comigo, né? Você é cantor gospel desde que idade? Eu comecei a cantar a partir dos 14 anos de idade. 14, né? Tá com 18, né? É, eu vou 18, né? É o que dizem, que falam. Então, desde 14 anos você já canta? Desde 14 anos cantando, ministrando e vivendo um tempo assim maravilhoso, muito feliz com tudo que vem acontecendo, Natan. Desde é um prazer estar aqui com você, né? Bom, seja uma referência no Brasil. Eu me sinto honrado, Natan, muito obrigado. Obrigado. E em que ano você se converteu? Não, na verdade, desde berço, né? De berço, a família toda? A família toda, o evangelho entrou muito cedo para mim, para minhas irmãs, e nós fomos crescendo, né? Fazendo parte do corpo de Cristo, a música sempre fez parte da nossa vida. O meu avô, ele era muito instrumentista, tocava, meu pai toca. E a partir dos 14 anos, eu fui me aprofundando acerca da música, né? Algo que já estava no sangue, mas eu não imaginava hoje estar literalmente vivendo da música. Certo. Existem ministérios, como é que funciona no caso de você? O que que acontece sobre o ministério, Natan? A Bíblia fala sobre 5 ministérios, né? Certo. Evangelista, pastores, mestres. E a música, ela se encaixa. Eu falo que dentro do corpo de Cristo é impossível a gente viver sem a música, né? Porque a música é uma arte que vem do céu. A música preenche. E tem música de vários estilos, né? Legal. Quem tá feliz ouve música para cima, né? Aquele que tá um pouquinho mais triste já ouve aquela coisa mais calma. Então a música é uma arte que vem do céu. É impossível em todo lugar. Você vê, Natan, onde tem alegria tem música. Não é verdade? Tem que ter. Na cultura tem música. No Amazonas tem música. Então a música é algo que faz parte da nossa vida. É impossível viver sem música. Então, aí você viaja quando vai fazer algum show no interior? Tem uma banda? Como é que funciona? Hoje eu ando com uma banda que me acompanha, né? Principalmente para os interiores, quando a gente vai fazer missão, quando nós vamos para conferência, seminário, eu sempre pego o meu time para estar comigo nessa empreitada, né? É algo assim maravilhoso. E eles vão também na mesma vibe com você, nessa alegria de viajar de barco e tudo? É uma alegria, né? A gente fala que nós amazonenses, a gente é bem pra cima, né, Natan? Tem que ter alegria, né? Tem que ter a famosa resenha, né? Porque se não tiver alegria, as coisas não andam, né? Vamos começar a cantar para as pessoas ouvirem você cantar aqui? Vamos. É Jerusalém, nova música? Hoje a gente vai cantar depois, como é que é? Ah, é o clipe? Vamos mostrar o clipe. Ok. Vamos lá, mostra aí. Perdão. Deus está preparando a nova Jerusalém, a nossa casa. Se você crê que vai morar lá nessa noite, libere o teu maior grito. Então declare: buscamos a ouvir tua voz. Gravado onde?
Gravamos aqui em Manaus mesmo. É um DVD? É um DVD. Ah, projeto de um DVD de 7 músicas, né? Já tá publicado tudo no YouTube? É, nós lançamos a Nova Jerusalém, que foi nossa primeira música. É. Aí nós vamos lançar gradativamente, né? Graças a Deus essa música, lançamos ela, tá com 2 semanas, né? Já tá bombando? Pra glória de Deus, a gente bateu hoje 26 mil visualizações. Até o final do programa vai estar aí lá no Stream Fácil, vai estar bombando. Eu acredito que assim seja, viu? Então, tô muito feliz, Natan. Esse projeto foi o que nasceu numa viagem que nós estávamos fazendo. O senhor colocou uma música no nosso coração e quando a gente chegou aqui em Manaus, a gente decidiu gravar esse DVD mesmo, né? Foram 7 músicas, todas as músicas foram canções autorais que o senhor nos deu. Eu acredito que cada cantor, cada música, ele tem uma identidade, né? Então, cada artista, ele tem que viver a sua identidade. E hoje nós estamos realizando esse sonho, né? De lançar nosso primeiro projeto ao vivo. E aí, a ideia é ficar lançando música por música? O projeto é dessa forma. É. A gente lançou Nova Jerusalém e a cada 2, 3 meses a gente vai lançar uma próxima música. Aí vai arrumando, vai editando, vai colocando. Exato. Você vai fazendo chamada. Você sabe expectativa. Como... criando expectativa no pessoal, né? Você sabe como é essa correria, claro, né? Claro. E essa primeira que foi gravando onde? Numa igreja? Foi gravado numa igreja. Certo. Na IDPB, na São Santo, na nossa casa onde a gente congrega, né? Certo. Aqui na cidade de Manaus. E foi muito assim, algo muito maravilhoso, Natan, que o povo veio junto, a igreja veio junto, os irmãos estavam tudo assim, animado, todo mundo muito feliz, né? E aquela correria que você sabe como é que funciona. E né? A sua família, quando viu esse clipe pronto? Ah, meu pai, principalmente, meu pai e minha mãe, eles choraram demais, né? Choraram demais, porque da onde Deus nos tirou para aquilo que nós estamos vivendo hoje, a gente fala que nós somos um milagre, né? E até nos ensaios, Natan, quando estávamos lá ensaiando com... passando o som, engraçado, uma cena que me marcou muito, meu pai chegou na passagem de som, colocou uma cadeira, ficou sentado do início ao fim, ele chorando, acompanhando, emocionado, e eu olhava para ele e tinha que segurar as lágrimas, né? Mas aquilo mexeu muito comigo, aquilo marcou muito a minha vida. Mas a presença da família naquele momento ali foi um pilar para você também, né? Ah, a minha família é tudo. Eu costumo falar assim, Natanzinho, que grandes amigos é, para mim, a minha base é minha família, principalmente meu pai e minha mãe. Porque tudo que vivemos lá atrás, eu sempre vou ser grato, principalmente com meu pai e a minha mãe por tudo que fizeram para conosco. E como é que é levar a palavra de Deus nos tempos de hoje com música? Essas viagens todas que você fala. Ou viver da palavra, levar o evangelho através da música. Como é que você vê nos momentos de hoje, nos tempos de hoje? O que que acontece? Nós saímos de uma pandemia, né? E muita gente estava sofrendo e nessa pandemia muita gente entrou em depressão, crise de ansiedade, e através disso muitas pessoas começaram a nos procurar. Eu estava buscando em Deus, né? O que cantar? O que falar naquele momento? E o Senhor, dizer? O que dizer naquele momento? Porque era um momento complicado. E, para a glória de Deus, o Senhor nos deu uma canção que se chama De Pai para Filho, que fala acerca de um pai, que é Deus, que Ele está em todos os momentos da nossa fase, cuidando, nos ajudando, nos levantando. Então, eu falo que a música, Natanzinho, dentro do Evangelho, para cada estação tem uma música, para cada fase tem uma música. E é assim que nós vamos vivendo no Evangelho, lançando de acordo com cada fase que nós vamos vivendo hoje na humanidade. E você está feliz com tudo isso que está acontecendo na sua vida, João? Ah, eu estou muito feliz. Acredito, Natan, se eu tivesse programado, eu vou planejar, eu acho que eu não estaria vivendo isso. Eu estou muito feliz, muito alegre e tem muita coisa boa chegando ainda. Claro, e pode contar com a gente. Sempre vem aqui trazer essas novidades todas pra gente aqui, tá bom? Muito obrigado. E hoje, você tá fazendo shows aqui no Amazonas, como é que te convidam, te ligam, como é que é? Você que fala, você tem um empresário, você resolve tudo? Hoje nós temos uma assessoria, né? Certo. Até mandar um abraço aqui pra Lid, né? Lid, muito obrigado por tudo, viu? Ela que tá cuidando da nossa agenda. Da agenda toda. Evento, agenda, a pessoa entra em contato, nós já passamos o contato da assessoria, o e-mail da assessoria. Para ir para interior, festa, aniversário, onde chama a gente vai, né? Eu sempre gosto de comentar, principalmente com todos os artistas e tudo mais, sobre essa questão de cachê, porque é um trabalho, né? Então, às vezes as pessoas não valorizam muito, né? Como é que você lida com isso? A gente fala que é o meu trabalho, é o nosso trabalho, certo, né? A gente se esforça, por exemplo, fizemos um projeto, um DVD, e o investimento foi um valor bem elevado, né? Temos que pagar essa conta, né? Exatamente. A gente fala que nós temos a nossa despesa, né? E quando entra em contato, a gente até brinca, ó, o valor da gasolina até subiu, por favor. Né? Por favor, então hoje, graças a Deus, muita gente que entra em contato, repassado o valor sobre as nossas despesas, aí chega um acordo, um denominador comum,
de acordo com o tamanho do evento, né? E tem também as apresentações em igrejas que são através de oferta, que vocês já sabem? Sim, sim. As igrejas hoje, principalmente aqui na parte do Amazonas, onde nós vamos, graças a Deus, o pessoal ele dá oferta, ele abençoa. Eu achei interessante você tocar nesse assunto. Eu gosto de comentar porque as pessoas elas misturam muito igreja, dinheiro e tal. Isso, etc. Eu achei bem interessante você falar nesse assunto. Porque o que acontece, né? A gente trabalha para Deus, né? A gente trabalha para o reino de Deus. E quando você trabalha para Deus, por incrível que pareça, Natan, Deus ele sempre está ali cuidando da tua vida, cuidando da tua saúde, te abençoando. Mas a partir do momento que você sai com uma banda, a despesa já é bem elevada, né? Porque eu tô tirando músicos que andam comigo, que são pai de família da sua casa, né? A esposa fica em casa, né? Os filhos ficam em casa, então tem toda essa despesa. Então hoje a nossa assessoria, juntamente com o evento que entrou em contato, ela chega a um acordo, né? E todo mundo fica feliz. Eu tô feliz. Ó, antes de você ir, eu queria que você finalizasse o programa, lógico, aqui, esse bloco cantando. Mas antes, aproveita para deixar as redes sociais para as pessoas seguirem você. Ok. E ficarem conectados, e te mandarem direct, te tirarem dúvidas, conversar com você, pedir palavra, pedir oração. Pode isso tudo? Com certeza. Bora aí, fazer esse telefone dele bombar aí. Ó, gente, entrar em contato é o telefone DDD92-9201-1419. Vou repetir, Natanzinho. Por favor, 9201-1419. E também você nos encontra pelas redes sociais aí, pelo Instagram, @joasgadelha. Pode mandar mensagem. Vai ser um prazer responder cada um de vocês, viu? Estamos aqui para servi-los, viu? Sucesso para você. Volte mais vezes, a casa é sua, tá bom? Muito obrigado, viu? Então, canta aí para finalizar esse bloco. Só se for agora. Vamos lá. Porto com você, sou o teu Deus. Na tua infância eu estava lá, na tua casa eu estava lá, porque eu me importo com você, sou o teu Deus. Venha dançar a canção do céu. Sou o teu pai, sou teu amigo, porque eu me importo com você, sou o teu Deus. Venha dançar a canção de amor. Sou o teu pai, sou teu abrigo, porque eu me importo com você, sou o teu Deus. Laia, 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 sou o teu Deus. Desde o ventre da tua mãe eu te escolhi e te chamei, porque eu me importo com você. Isso aí, meu amigo, é pé de picha, pé de lama. Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de picha. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ô pé de piche! Estamos com os melhores produtos do mercado nacional e internacional, além de oferecer todos os serviços que o seu carro precisa. Funilaria, pintura, estética automotiva, higienização, insulfilme, vitrificação, entre outros. Então não perde tempo. Além da garantia que só a SAF dá
6 anos de garantia. Também estamos fazendo uma condição totalmente especial para você. Fez o orçamento do seu carro, você pode parcelar até em 12 vezes sem juros. Então não perde tempo. Além de ter a qualidade e a segurança, você pode chegar e parcelar até em 12 vezes sem juros. Vem para Sato, vem com a gente! Mano, depois da parceria que o governo fez pra asfaltar Manaus, é só pé de piche. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto pra tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai tá aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ó, pé de piche. Olha só, aí, galera, não para de mandar mensagem. Muito obrigado pelo carinho de vocês aqui, mandando, conectado aqui com o Natanzinho, no WhatsApp, no SMS, Instagram, site, enfim. Fica conectado sempre com a gente. Essa já é a 4ª temporada do programa. Muito obrigado pelo carinho e a audiência de vocês. E ele, para encerrar o programa de hoje, veio na 1ª temporada do programa e agora ele voltou aqui para contar as novidades para a gente. Fabrício, seja bem-vindo, tudo bom? Muito obrigado, Natan. Tudo bem com você? Muito tudo certo? Bom. O que, que mudou? Vou ajeitar aqui tua caneca aqui. A gente fazer um brinde para você primeiro. Vamos lá. Você. E as coisas rolando. Tem que tomar uma dose, né? Toma. Da última vez que veio no programa, o que aconteceu na tua vida depois? Aconteceram muitas coisas, né? Eu creio assim que na questão profissional aumentou muito mais. E as músicas também, eu compus algumas músicas nesse período de pandemia. E também vem trabalhando um pouco mais nesse desenvolvimento, né, musical e também como pessoa. Aí, ao longo desses 3 anos, mudaram bastante coisa. Certo. E também veio, a gente teve aí uma pandemia e você se atualizou, se conectou com pessoas. Como é que foi isso? Foi um período, assim, de muito aprendizado. Né? A pandemia veio para ensinar muitas coisas para nós. E durante esse período, eu fiquei muito recluso em casa, mas sempre estudando, produzindo, né? Não abandonei, não sei se você lembra da primeira vez quando eu vim aqui, a gente ficou brincando, que é meu melhor amigo. Sei lá, e... não larga, ele até hoje fica assim. Até hoje. Onde você vai, você já segura ali. Isso. E aí foi esse período de aprendizado, né, e de composições também. Foi aí onde eu iniciei algumas, as primeiras notas do momento, que foi o meu último projeto. E também tive a oportunidade de trabalhar com o Papatinho, Gabriel Pensador. E a Cintia Luz, na música Cura Tá no Coração, que é uma letra linda que fala sobre a pandemia. Uhum. E também Despedida com o Wagner Luther, cantor e compositor. Inclusive, Wagner, grande abraço aí. Um abraço. E foi o resultado, ficou muito lindo. Legal, muito lindo. Mas também, bora ver um pouquinho do vídeo aqui do momento? Bora, vamos bora. Sim. Adeplini, solta aí. Nesse momento eu pensei em fazer do meu jeito que me leva além. Acho que eu não sou o único assim, talvez tenham muitos outros por aí. Venho para te mostrar e representar toda a beleza desse lugar. Tão me descendo e jogando pra mim, porque o pop com clássico é hit e fica tipo assim. Legal, muito bacana. E são vários momentos em vários lugares. É uma loucura sincronizar isso tudo, hein? Isso. E esse projeto, ele foi muito especial porque a letra dele tem a parte que fala sobre a Amazônia. Certo. Você é importante como a minha Amazônia. Então, aí já traz uma segunda mensagem que é da nossa valorização, né? Da nossa Amazônia, que é um patrimônio mundial. E também das pessoas se sentirem
como posso dizer, mais leves, mais soltas também, mais livres. Essa foi a essência do instrumental dessa música. Com arte, misturando tudo que é tipo de arte, dança, música, grafite também. E o rapaz que gravou o videoclipe, o Marcelo, do Shibata Filmes, foi incrível, direção muito boa também. Legal. O resultado ficou incrível. Ficou, adorei. A gente está acompanhando aqui um trechinho, a gente não pode tocar tudo aqui, senão, né? Mas tem que o pessoal ir lá assistir no YouTube, né? Ah, isso, isso. Confiram lá que tá perfeito, gente, o videoclipe. Legal. Bom, você tem 25 anos de idade, né? 25. E aí, quando você decidiu vir para Manaus, vou para Manaus e pronto, como é que foi isso? Ah, Natan, foi uma decisão muito séria que eu tomei na minha vida, mas até hoje eu agradeço, porque no início foi bem difícil, assim. Cheguei aqui em 2019 e próximo ano já foi com pandemia, né? Então foi meio que um desafio para eu continuar trabalhando com a música. Uhum. Mas graças a Deus deu tudo certo e, assim, deu tudo certo. Graças a Deus. E tá aí, é o que realmente... A gente tem que se apegar às nossas paixões, que você ama, seu violino e tudo mais. Com tal. Certeza. Todos nós tivemos grandes problemas nessa pandemia, mas cada um teve um ensinamento diferente, né? Assim como você falou que você teve. Certeza. Você se conectou com pessoas, isso é legal. E como é que foi, falando em conexão, essa tua conexão com o Wagner? Você gravou... Nós gravamos à distância. À distância, foi isso? Eu gravei em Boa Vista, Roraima, que eu estava com a minha família quando estava lá no período da pandemia. E o Wagner estava em São Paulo. Então, nós trocamos mensagem, né? Ele fez esse convite para fazer o solo de violino na música Despedida. E aí foi uma experiência muito legal, incrível também. E que a gente conseguiu se conectar através de toda a distância, nós conseguimos nos conectar através da música. Então, foi uma conexão muito legal e verdadeira, assim, foi muito show. Tá, e que música você preparou agora para a gente? Bem, agora eu vou tocar um trechinho de Momento, meu primeiro projeto solo. E essa música, esse projeto foi o resultado do prêmio Zezinho Correia, que foi um grande artista aqui do nosso estado. E também perdemos para essa Covid, maldita. Pois é, né? Infelizmente, né? Mas aí eu tentei transmitir todos os bons sentimentos para homenagear esse grande artista que nos deixou. E é isso. Com vocês, Momento. Vamos lá. Eu pensei em fazer do meu jeito que me leva além. Acho que eu não sou único assim. Talvez tenham muitos outros por aí. Venho para te mostrar e representar toda a beleza desse lugar. Tão me descendo e jogando pra mim, porque o pop com clássico é hit e fica tipo assim. Essa sintonia que me faz lembrar você é importante como a Amazônia é a minha Amazônia. E é isso. Bom, tem uns slaps de baixo muito legal. Isso, eu tentei fazer o máximo de informações possíveis musicais e de estilos, misturando um pouco do clássico, o popular, um pouco de hip hop também, porque as pessoas estão acostumadas somente a ver o violino com uma área clássica, né? E eu não, eu tento um pouco tirar meio essa visão, porque o violino é capaz de fazer
todas as melodias de todos os ritmos, samba, funk, reggaeton, sertanejo, um pouquinho de cada. Tudo é música, né? Tudo é música. E essa paixão, foi desde pequenininho mesmo? Olha, foi desde quando eu vi uma orquestra, a primeira vez. Uma orquestra da Venezuela chegou em Pacaraima, que era na cidade onde eu morava. E aí eu vi uma moça tocando uma das quatro estações de Vivaldi num violino. Aí eu achei, nossa, que incrível, né? Tirar um som tão bonito de um pedaço de madeira. Aí eu fiquei com esse pensamento na cabeça. Assim. Aí no outro ano, a professora Bruna Bonato chegou para inaugurar a orquestra de Pacaraima. Inclusive, professora Bruna, um grande abraço, assiste um grande beijo. Assiste a gente lá através do Amazon Sat. Isso aí, agradeço muito a você. Então, foi aí quando ela iniciou a primeira orquestra da cidade, fiz parte, fui para Boa Vista depois. Aí lá em Boa Vista tive outras oportunidades incríveis, né, de aparecer em rede nacional, lançar os meus primeiros videoclipes, versão covers, e agora estou com a autoral aí de momento e despedida. Incrível. Ó, você tem que voltar mais vezes. Você vem aqui, você deixa esse programa cheio de alegria, com música. Eu adoro o som de violino, você sabe, sou apaixonado. Sim, sim. E eu não sabia que você ia estar hoje no programa. Eu só sei assim as coisas aqui já. Ah, sim. Mas então foi a surpresa para fechar, Eu gosto. Fiquei muito feliz de você ter vindo aqui. Volte mais vezes a casa, mas não demora, não espera voltar mais quatro temporadas. Daqui a pouco eu tô velhinho, não tô mais por aqui. Pode, né? Deixar, eu vou logo avisando que esse ano ainda tem lançamento, então. Volta mais vezes. Estarei aqui de novo. Não vai demorar mais 3 anos para voltar, não, tá não, bom? Não, se Deus quiser, não. E você encerra o programa cantando? Vamos, quer deixar vamos suas lá. Redes sociais, um recado, alguma coisa? As minhas redes sociais é @FabrícioCromwell. Você me encontra em todas as plataformas digitais, Spotify, YouTube, todas as plataformas e também. O meu contato, se você se interessar para eventos, casamentos, eu estou à disposição, é 92-DDD-944-44-7904. Mas se tiver um velóriozinho também se toca e então? Tal? Aí não sei. Eu confesso que eu já tive vários convites para tocar em velório, você não mas quer? Eu não... Você não aceitou? Não aceito, não sei. Eu sei que é um momento muito especial, triste para a família, só que eu não sei, eu não... Não se conectou. Ainda não tô. E não é o cachê, não é o dinheiro, né? É mais a experiência musical. Menos velório não chama, o resto pode chamar ele à vontade. Gente, o Natanzinho vai ficando por aqui, obrigado, até a semana que vem e mais um The Show super especial. Obrigado, Fabrício. Vamos lá, Natanzinho. Então, rebanta, pode tocar. Vamos lá. Se chama Despedida. A letra dela é linda. Confira. Nunca mais será o mesmo pra nós dois. Não deixe a sua história pra depois. Nessa insônia arrependida, lembrando daquela despedida, qual é a mensagem clara? Valorize o que tem valor. O universo implora por amor. O tolo sabe demais. O sábio não se questiona. Daquela despedida, essa ferida vai curar sozinha. Todo caminho tem uma saída. Despedida, vai a mensagem para valorize o que tem valor. O universo implora por amor. Ai, o tolo sabe demais. O sábio se questiona.
Depois da parceria que o governo fez para asfaltar Manaus, é só pé de piche. O melhor de tudo é que agora o Asfalto Amazonas tá levando asfalto para tudo que é canto. E já tem obra em mais de 30 municípios. Novo Airão, Presidente Figueiredo, Itacoatiara. E logo, logo vai estar aí, na porta da tua casa. Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Sai daí, ó, pé de piche!